Bom dia a todos que nos assistem pelo canal 4 da NET, também pela live do Facebook. Hoje é dia 9 de outubro, quarta-feira. Nós estamos iniciando o Jornal da Gente. O Jornal da Gente, patrocínio da indústria calçados Dandara, a qual também possui uma filial atuando lá na cidade de Dois Córregos. Um grande abraço a todos da Dandara. Bem, nós vamos começar falando do pacote anticrime ministro da Justiça, Sérgio Moro. Esse pacote não vai para frente, né? Muitos problemas está encontrando no Congresso, em virtude até a gente sabe como funciona o Congresso, né? Então está dificultando bastante, né? Eles conseguiram o fundo eleitoral, que era um dinheiro para eles, rapidinho resolveram, mas resolveu o problema da criminalidade, né? Mais de 60 mil homicídios por ano, né? Está difícil. Eles não conseguem, né? E lançou o governo federal lançou uma campanha para poder influenciar e para as pessoas tomarem conhecimento, né, do que está acontecendo realmente no Brasil e com isso sensibilizar o Congresso. Porém, partidos políticos entraram com ação no TCU e foi bloqueada. Essa campanha foi bloqueada, não estão passando mais nas redes, né? Na rede social, sim, porque é gratuito. Então, a TV local também está fazendo, porque nós fazemos isso de uma forma, vamos dizer assim, sem ônus para o governo. Nós tomamos essa iniciativa porque é para o bem do nosso país, né? E nós vamos ver uma dessas mensagens, né? E depois a deputada Soraya Toronitte, do PSL, ela defende a campanha. Vamos ver. Meu nome é Rafael e meu pai foi morto na porta de casa. Fui condenado a viver com a dor de ver o assassino andando pelas ruas. Quando a lei não é rigorosa, quem é punida é a vítima. É por isso que o governo federal está propondo medidas que garantam que o criminoso cumpra sua pena logo após a condenação pelo tribunal do júri. É hora de ter um sistema mais ágil para combater os crimes violentos, o crime organizado e a corrupção. Pacote anticrime. A lei tem que estar acima da impunidade. Nós atingimos no Brasil patamares absurdos em relação à violência. E isso é culpa de um governo de esquerda. Querem impedir que o cidadão de bem saiba que neste novo Brasil, direitos preferencialmente, primordialmente para as vítimas e não para os bandidos. Por meio de uma decisão cautelar provocada por partidos de esquerda, a campanha publicitária do pacote anticrime do ministro Sérgio Moro foi impedida, está suspensa por uma medida provisória, uma medida cautelar. Só que eu quero deixar aqui um recado, um apoio ao ministro Sérgio Moro. Eu fiz campanha de graça, eu vim de graça. Eu, como mais de 50 milhões de brasileiros, fizemos tudo de graça. Então, presidente Jair Bolsonaro, ministro Sérgio Moro, nós faremos a sua campanha de graça. Toda a campanha anticrime do ministro Sérgio Moro está nas nossas redes sociais, está em todas as minhas redes sociais, e eu espero que vocês vão até lá e compartilhem o máximo que vocês puderem. O que eles investiram em todas as emissoras de TV que trabalham contra o Brasil, não é contra o governo, é contra o Brasil. Estão agora impedindo uma campanha módica do governo brasileiro. É impressionante o nível que são capazes de chegar. Portanto, nós que fizemos tudo de graça, nós vamos continuar a trabalhar de graça por esse governo, por esse país. Acima de tudo, pelos brasileiros de bem. Então eu peço que vocês subam a hashtag Eu Apoio o Pacote Anticrime. Hashtag Eu Apoio o Pacote Anticrime. E aguardo vocês nas nossas redes sociais para vocês compartilharem, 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 compartilharem. Vamos continuar trabalhando de graça para o povo brasileiro. Obrigada, senhor presidente. A TV local está nessa, certo?
Nós vamos continuar passando durante as 24 horas as mensagens da campanha anticrime, porque é muito importante, né? O partido de esquerda aí que entrou nessa de tentar bloquear, né? Por enquanto ainda é liminar, né? Poderá isso aí ser resolvido, mas é uma mensagem que vem de encontro ao que a população está querendo, que o Brasil quer paz, né? Mas isso aí não interessa para muitas das pessoas que estão no Congresso e que foram eleitas por nós, né? Foi eleita por nós, infelizmente, né? Nós estamos vendo isso, quanto mais baderna, melhor, né? Nós estamos ouvindo falar do PT com ligação com o PCC, nós estamos ouvindo falar cada coisa absurda aí, né? E quantas pessoas, quantos brasileiros morreram vítimas de crimes absurdos, vítima da impunidade, em virtude do Congresso que aí nós temos, que nós estamos vendo, né, desde a Lava Jato, quantas pessoas já foram presas, políticos aí, né, presidentes, né, são os que não foram presos, estão sendo processados, né, em virtude do desmando que estava o país. Né. Isso está mudando, vai mudar, por imposição do povo, não é só do presidente. O povo não quer aquela baderna, a população não quer aquilo, né? A população quer ordem, quer crescimento, quer ver o país florescer realmente, né? E nós estamos torcendo para que dê certo. Nós vamos ver uma matéria sobre a Polícia Militar Rodoviária, do Estado de São Paulo, né? Conta com policiais que interpretam lá Libras, né? E conseguem resolver problemas na hora da abordagem. Vamos ver. Muito legal, né? Isso é importante, né? Uma forma de se comunicar, resolver problemas, né? Às vezes até problemas sérios, não só de documentação. Parabéns à Polícia Militar Rodoviária de São Paulo. Bom, o governo federal, através do Ministério da Educação, está lançando um programa de profissionalizante, curso profissionalizante. No caso, chama Novos Caminhos. O ministro da Educação, ele está fazendo um excelente trabalho. Ele estava dando uma entrevista ontem nos Pingos nos Is e falando sobre os projetos, como anda a educação, a escola cívico-militar, né? Ele é totalmente diferente dos anteriores que nós tivemos, mesmo no governo Bolsonaro. Ele está revolucionando a educação para o lado do bem, né? Então nós vamos
poder contar com crianças mais educadas, com mais cultura, cursos profissionalizantes, né? Teremos, ele está incentivando isso, né? A filosofia dele é que a pessoa tem que aprender um curso, não interessa se quer ser engenheiro, quer ser médico, qual a profissão que ela quer ser, ela que tenha um curso profissionalizante para poder alcançar o seu objetivo final, né? Principalmente aqueles que não possuem recursos financeiros para conseguir sem trabalhar, né? Não tem um pai rico, né? Então ele precisa trabalhar para poder estudar e o curso profissionalizante ajuda muito. Ele falou bastante sobre isso, sobre toda a reforma no ensino que ele está fazendo, né? O Ministério da Educação, né? E é muito interessante que ele está trabalhando ativamente para mudar todo o contexto que se tinha de educação com a esquerda, né? Bom, vamos ver essa matéria. De olho no futuro, Luiz Felipe está investindo num curso técnico na área de informática. Minha expectativa é conseguir um emprego depois que eu sair daqui e na minha área, né? Estudos do Ministério da Educação apontam que um jovem que faz um curso profissionalizante de 1 ano e meio a 2 anos de duração, por exemplo, tem 38% mais chances de conseguir um emprego com carteira assinada e obter um salário 20% maior no mercado de trabalho. Dado comprovado pelo diretor dessa escola técnica de Brasília, que forma todo semestre cerca de 400 alunos. A mão de obra especializada, ele sendo técnico, hoje é muito mais valorizada e tem muito mais campo de trabalho do que quem tem formação de nível superior. A meta do programa Novos Caminhos, lançado nesta terça-feira, é aumentar em 80% o número de matrículas em cursos profissionalizantes, passando de 1.900.000 vagas para 3 milhões e 400 mil até 2023. Entre as ações está a formação de 40 mil professores nas áreas tecnológicas. Uma das estratégias é também mesclar cursos presenciais e à distância. Um grau de sucesso muito grande no ensino técnico é o ensino parcial. O aluno vai de 1 a 2 vezes por semana ao laboratório e tem aula prática. E a parte teórica, sim, à distância. Essa combinação reduz dramaticamente o custo do aluno por ano. Jerry já está colhendo os frutos do seu investimento em um curso técnico. Foi promovido recentemente na empresa em que trabalha. Quando eu comecei a fazer o curso, eu acredito que isso fez com que a empresa acreditasse mais no meu potencial e viu também a minha dedicação, né, de estar fazendo um curso técnico e mudou a minha classificação para eletricista, né? Então, isso foi muito importante. Muito importante, né? Legal que está mudando isso, legal que estamos melhorando a qualidade de ensino, né? E brevemente nós vamos ver uma outra forma aí de acontecer dentro da sala de aula, né? Esse desrespeito que tem pelo professor, isso aí com certeza deverá acabar. Vamos voltar ao antigamente, vamos retroceder. Em questão de respeito, passou da hora de retroceder, porque há um tempo atrás nós tínhamos muito respeito por todas as pessoas, principalmente na sala de aula, né? Isso aí mudou geral para pior, né? Uma pouca vergonha, tá? A verdade é essa, né? Os pais também não estavam se conscientizando, né? De que tem que o pai, a escola ensina e o pai educa. Essa é a realidade. A escola, ela está ali para ensinar, né? Nós vamos falar sobre a escola Frei Galvão, numa reunião que nós tivemos no Consegue ontem, né? E foi discutido sobre a escola Frei Galvão, lá no Distrito Potunduva. Tem mais de 1.100 alunos lá, né? E a escola está sem funcionários, a escola está passando por uma calamidade. Fora as pessoas que ficam no entorno da escola, usuários de droga, pessoas que não têm o que fazer e ficam ali tentando perturbar o ritmo da escola, né? E das aulas. Nós vamos falar nisso mais adiante. Bom, o presidente da Câmara, ele falou na última sessão da Câmara sobre o trânsito em Jaú e também sobre as obras do Santa Helena. Vamos ver. Eu queria aproveitar também esse espacinho, fazer um comentário aqui a respeito do que o vereador Tito falou aqui em relação aos semáforos. Às vezes as pessoas acham, vereador,
que a gente que faz parte da base do governo concorda com tudo o que está acontecendo. As pessoas têm o costume de falar, do lado do prefeito, concorda. E nós temos, por ser da base, nós temos uma facilidade um pouco maior do que os vereadores de oposição, porque nós temos frequentemente encontrado com o prefeito, com secretários, às vezes a gente se reúne, faz alguns comentários e a necessidade de se mexer em algum setor da nossa cidade que está com problema. É interessante, né? Não é querer meter o pau, mas a gente, eu também não consigo entender como é que a nossa cidade, uma cidade que com 160 anos, uma cidade que temos condições para mudar o trânsito da nossa cidade. Não tem uma empresa no Brasil que presta? Será que todas as empresas são ladrão, todo mundo corrupto, todo mundo quer roubar, todo mundo... Não tem nenhuma empresa que presta serviço em outras cidades e presta serviço, um bom serviço, fiscalizado pelo Tribunal de Contas, fiscalizado pelo Ministério Público de outras cidades, e já faz anos que vem prestando esse serviço. Será que não pode abrir uma licitação e contratar empresas que fazem esse serviço? Nós não temos estacionamento, nós não temos faixa, nós não temos semáforo, nós não temos nada. E a gente fala, não é meter o pau, não é. É que a gente conversa. Nós temos conversado. Outra coisa também que foi citado aqui, quer dizer, dentro do expediente, mas foi falado aqui, a respeito das galerias do Jardim Santa Helena, Odete, Chácara Flora. Quer dizer, eu tenho conversado hoje de manhã, conversei inclusive com algumas pessoas aqui na Secretaria até de Projetos e, consequentemente, de obras que é aqui do lado. Então, as pessoas justamente disseram isso, tem agora que esperar o término das obras. Eu até achei que ali aquelas galerias que estão colocando não é suficiente para pegar toda a água que pudesse vir com as chuvas, mas me disseram que foi feito um levantamento, foi feito um estudo e vai comportar. Agora, o que eu vou ficar de olho é aquele que assinar para receber a obra. Aquele que assinar, quando a obra estiver pronta, aquele lá, ele vai arcar com as consequências se vier dar problema futuramente. Porque, tudo bem, está muito lento. As empresas entram numa licitação, ganham a licitação, não tem capacidade para fazer o serviço. Terceiriza, contrata outras empresas. E assim a gente vai tocando, porque não tem como, e se você parar para questionar a empresa, ela ganhou a licitação, toda a documentação que foi pedida ela ofereceu, todo o projeto que foi necessário fazer para poder completar a licitação fizeram. Quer dizer, é esperar. Agora, a gente, vereador Tito e demais vereadores, não é porque nós fazemos parte da base que a gente ajuda em algumas questões, tenta fazer alguma coisa, que a gente concorda com essas coisas. Realmente, eu acho que está precisando dar aí um arranque, sabe, em algumas questões muito importantes que está demorando muito para se tomar algumas decisões. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhores. Bem, vamos por partes, né? O presidente Borgo, presidente da Câmara, já há algum tempo que ele não está contente com a Secretaria da Mobilidade Urbana. Ele já falou por diversas vezes, né? Ele, apesar de ser da situação, foi líder do governo, mas ele percebe qual é a real situação do nosso município, né? Então, quando ele fala sobre semáforo, ele fala sobre o trânsito, ele está falando da Secretaria da Mobilidade Urbana, que infelizmente não funciona, né? Nós vimos aí, temos aqui a Caetano Perlatti como exemplo, os acidentes que acontecem porque tem veículos estacionados dos dois lados da ilha, né? Na Netinho Prado, na João Franceschi e outras avenidas aí, né? Coisa que não está ajudando o motorista, está favorecendo as imediações. É interesse das imediações que se tenha esse estacionamento, né? Aqui no Perlatti não está favorecendo ninguém, pelo contrário, complicou tudo, né? A faculdade de medicina não está nem se importando com aquilo, não serviu para nada para eles, né? E já ocasionou diversos acidentes e a gente vê todo dia ali problemas de frenagens e riscos, né?
risco de acidente, tem sempre, né? E todo mundo criticou, os vereadores criticaram, a imprensa criticou e nada foi feito, continua do mesmo jeito. Então isso aí está se tornando já uma rotina, criticar a mobilidade e, por outro lado, o prefeito municipal não toma atitude. Ele tinha que tomar uma atitude, ele está vendo também, se nós estamos vendo, ele está vendo. Mas questões políticas, deixa rolar. Deixa rolar, prejudicado é o povo, né? A gente está vendo lá no distrito Potunduva, um ano atrás o Consegue pediu para que prolongasse o limite, né, de perímetro urbano até o Portal das Araras, porque tem o Jardim Julián do lado ali, e ali é um movimento, né, tanto movimento de pessoas, bicicletas, animais, ali tem tudo ali, porque é um bairro, né? E nada foi feito, diz que está em estudo e o estudo é eterno, né? Então a gente tem visto isso. E o Borgo falou sobre o Santa Helena. Na realidade, o Jardim Zanzovo e o Jardim Odete, tudo indica que já foi feito. Aquilo lá que eles iam fazer não vai resolver nada, porque as transversais não têm bueiro, boca de lobo. Então lá embaixo não vai conter toda a água. Hoje mesmo nós estávamos falando, nós somos no Santa Helena, né? Daqui a pouco vocês verão a imagem do Santa Helena. Nós estávamos conversando com um morador da Santa Helena e ele falou assim: eu não sei o que esses engenheiros pensam. Eles colocam essas bocas de lobo aqui na baixada, mas será que eles não vê que lá de cima vem toda a água e não tem acesso para que essa água venha pela tubulação? Ela vem por cima da rua, a tubulação aqui é insuficiente, ela vem e detona tudo aqui, né? Isso aí foi um senhor lá, um leigo, como nós também, que não entendemos de engenharia, mas é só passar lá que você vê, né? E não vai resolver o que o Borgo falou aí, que vai esperar ver quem vai assinar, não vai resolver. Ele falou da licitação também, se a licitação está assim, está trazendo problema, então que melhore os quesitos, né? Porque quem faz os quesitos é aqui na prefeitura. Então, prefeitura melhore os quesitos para que afunile, para que venham empresas idôneas, empresas que sejam responsáveis, né? Ele quis dizer que a empresa terceiriza, então tem que mudar esse sistema para que a gente tenha, né, empresas que realmente venham e façam o serviço. Agora, o serviço ali foi feito, viu? Se está no projeto aquilo ali só, eu acho que gastou dinheiro à toa, mas vamos ver, né? Nós vamos ver as imagens que nós fizemos. Olha, essas imagens são lá no Santa Helena. Hoje não tinha ninguém trabalhando lá, eu acho porque choveu, né? Mas dá para ver o estrago que a última chuva fez ali, ó. Nesses bueiros que estão já prontos, falta só dar o acabamento, né? Mas ali está um transtorno para os moradores e também para os veículos que passam, né? Então a gente está vendo, olha, está desse jeito. Hoje não tinha um funcionário sequer lá, né? A rua está interditada, um barro só ali, né? Então essa rua aí é Domingos Moiano, ela desce ali e vai até perto do campo ali de futebol na Baixada. Então essas bocas de lobo que estão fazendo aí para conter aquelas águas que vêm lá de cima não vão servir para nada, né? Elas vão diminuir um pouco, mas não vai resolver, né? E nós filmamos também, ali tem uma obra do Sainja, da Águas de Jaú. Olha só a erosão que tem do lado da uma estaçãozinha que tem ali do Águas de Jaú. Olha lá, daqui a pouco, mais umas duas, três chuvas e cai tudo aquilo, desmoronou. Olha lá, a árvore caiu já, né? Isso aí é a chuva, porque essa água que passa aí, vocês estão vendo aí, e aí onde está passando essa água, vem a água do Jardim Odete, a água do Zanzovo e a água de Santa Helena. Toda a água está funilada para descer aí. Então esse riacho não comporta, né? Então a água vem por cima, vem pela lateral, vem por todo canto, mas só esse riacho não comporta toda a água que está sendo despejada nele, né? Vocês estão vendo a situação que se encontra ali no, aí é no Santa Helena. Então essa estaçãozinha daí do Águas de Jaú, já já ela vai desmoronar.
se não fizer um serviço de contenção ali, ela não vai aguentar muito tempo, não. É isso aí. Bom, nós vamos falar agora, a Vivian Soares, vereadora, falou sobre a quadra do SANE. Vamos ver. E também, quando se dará a reforma da quadra de esporte do Jardim Padre Augusto SANE? É um pedido nosso já de um bom tempo que nós estamos pedindo a reforma dessa quadra. Lembrando que o que acontece também ali na quadra do Jardim Padre Augusto SANE, senhor presidente, é que o pessoal também rouba os fios. Assim como nós tivemos roubo, né, de fios, furtos de fios ali no distrito de Potonduva, esses furtos também acontecem ali na quadra do SANE, tá? Então, a gente está pedindo aí, quando se dará a reforma ali daquela quadra, e depois dessa reforma, provavelmente, vai precisar ter um segurança, sei lá, alguma coisa para tomar conta dessa quadra, porque fica difícil. É reformado, é feito, e infelizmente algumas pessoas não colaboram e acabam destruindo algo que é para o próprio uso delas, né? É isso aí, né? Está acontecendo isso lá no distrito de Potonduva também, estavam furtando fios, aí o secretário lá colocou câmera, alarme, e acabaram detendo os vagabundos que estavam roubando fio lá. Foram pegos em flagrante dentro do ginásio, né? E agora nós estamos vendo a preocupação da vereadora Vivian com relação ao SANE, que é o mesmo caso. Então tem que ter vigilância, tem que ter um sistema de alarme, que não é tão caro assim, vale a pena a prefeitura disponibilizar alarme, né, nesses equipamentos públicos. Por quê? Se o maluco entrar dentro do ginásio para furtar e disparar o alarme, pode ter certeza que a própria população ali já resolve o problema. Já chama a polícia, já tenta conter, né? A gente sabe como funciona nos bairros. Os bairros, as pessoas não gostam que vão roubar nos bairros, né? Então, isso aí já é conhecido, todo mundo sabe como é que funciona. Então, um alarme lá, tocou o alarme, o cara entrou, tocou o alarme, ele vai fugir. Se a população não vê, vai apanhá-lo, né? Vai entregar para a polícia. Então, já ajudaria bastante, já que não tem condições de ter um guarda municipal em cada equipamento público. Não tem, mas o alarme não é tão caro assim, né? Todo mundo tem nas residências, sabe que é barato. Sistema de alarme, lá 4, 5 locais para disparar, não é caro, resolve o problema e a própria população se encarrega de chamar a polícia e de até conter o indivíduo, se for o caso. A gente sabe como é que funciona isso e ajuda bastante. O Moretti também falou sobre os buracos no Nova Jaú. O buraco tem na cidade inteira, né? A gente não aguenta mais falar de buraco e também das cirurgias eletivas, né? Só falamos disso na Câmara, só fala disso, né? E os buracos estão na cidade inteira. E ele fala do Nova Jaú, onde ele mostra ali o Nova Jaú, aqueles buracos, ali já foi tapado 10 vezes, não resolve, né? Ali é um lugar de caminhões pesados que passam por ali, então não resolve tapar o buraco. Esse ano taparam pelo menos umas 3 vezes lá esse buraco. Vamos ver. Como eu estou trazendo aqui, coloca para minha pasta 93, sobre tapa buraco. Estou trazendo essa semana no Jardim Nova Jaú, aí a entrada do Nova Jaú. Ó. Eu já trouxe esse lugar aí em 2017 e ainda continua buraco. Já vira ali na segunda rua, você vai ver a quantia de buraco que tem aí, ó. Dá uma olhada nisso. Agora, pergunto. O tapa-buraco na cidade. Você de casa deve falar assim, já encheu o picuá falar de tapa-buraco. Não encheu, não. É dinheiro público. É mais de 6 milhões que está sendo usado no tapa-buraco, tanto de mão de obra quanto de massa. E o que acontece? Não se tampa buraco na cidade. Tem lugar aí que não adianta tapar buraco. Tem que ver o que vai ser feito aí, ó. Isso aí tem que fazer
o RECAP. Ah, mas não tem Boca de Lobo, não tem galeria. Se lasque. Se sabe dos problemas da cidade, não entrasse a ser prefeito se não tem capacidade de tocar a cidade. Isso eu falo de boca aberta. Se eu sei que não tem capacidade, não entra, não ilude a população. O cidadão está pagando imposto. E está ali, ó, buraco na vila inteira, no Jardim Nova Jaú. E a semana que vem, trarei outro bairro. Já trouxe Balão 1, Balão 2, Santa Helena. Santa Helena também, na obra que estão fazendo lá, fizeram o desvio na rua mais esburacada do bairro. Esses buracos lá no Nova Jaú, algumas sessões atrás da Câmara, foi reclamado. O pessoal do Distrito Potunduva, que tapa os buracos lá no Distrito Potunduva, lá da Secretaria das Administrações, esteve aí no Nova Jaú, tapou os buracos, 2 dias depois que falou na Câmara. Os buracos já estão tudo lá de novo, entendeu? Não tem jeito, tem que ser feito um serviço decente, tem que voltar, tem que recapear, tem que fazer alguma coisa. E tem mesmo esse problema de falta de infraestrutura lá, de bueiros, falta, não tem. Então, choveu, não tem para onde a água ir, né? Isso aí é um problema que temos na cidade, aqueles loteamentos antigos, todos eles, né? Ninguém se importou com isso. Todos os responsáveis pela prefeitura chamegavam lá, né? E deixava rolar, e agora o reflexo está chegando aí, né? Isso aí que nós estamos vendo, buracos na cidade inteira, é falta de infraestrutura, falta de uma fiscalização. Quando entregaram o loteamento, que entregaram com a casquinha de asfalto, né? Para enganar, e estava enganando, não estava enganando ninguém, porque quem ia lá e assinava também, entendeu? Já fazia do jeito que tinha que ser feito, tudo combinadinho, tudo certinho, e agora nós estamos vendo o reflexo disso aí. Está sobrando para esse prefeito, né? Poderia ser outro e ia sobrar também, né? Agora, ficar tapando buraco, vai gastar 6 milhões tapando buraco. Tem locais que o buraco já foi tapado 2, 3 vezes e não vai resolver, porque jogar massa asfáltica no buraco não resolve. Ninguém vai fazer o trabalho que tem que ser feito. Essas empresas vêm, jogam massa lá e olha lá se passa aquele rolo compressor, né? Às vezes bate com a pá e vai embora, vamos tocar. Então nós estamos vendo essas reclamações. O Santa Helena está muito ruim, o João Balan, 1, 2, está terrível, né? O bairro todo esburacado, né? O que não tem buraco é o Dr. Luciano, ali o asfalto está bom, né? A gente percebe isso, né? Agora, a maioria dos bairros estão todos esburacados, infelizmente. Onde foi feito, e o bairro foi entregue com aquele asfalto, né, de 3, 4 centímetros, tapar a terra, hoje está terrível, né? Onde foi feito o asfalto, né, que foi bem feito? Estou falando do Dr. Luciano, porque ali tem as ruas, ali a gente percebe que tem asfalto bem feito, né? E então aí aquilo lá dura vários anos, né? Não dá trabalho. Então nós estamos vendo isso. E o Moretti falou também sobre a ameaça da escola. Isso aí parece piada, né? Mas tem uma escola aqui no Maria Luísa que o cara está ameaçando, está trazendo o maior problema para os professores, para os alunos, né? Vamos ver o que ele fala. E também queria falar aqui sobre uma escola que está passando um pânico na cidade. Uma escola onde foram roubados as chaves da escola, o molho de chaves. E o que acontece? Faz uma semana que roubaram essa chave, ou 2 semanas, não sei. E agora a pessoa mandou 2 cartas anônimas para a escola, falando se não deram dinheiro até tal data, não sei a data correta, se é dia 9 de outubro, a pessoa vai entrar lá ou vai fazer, ou vai sequestrar uma criança, ou vai fazer alguma coisa nesse tipo. Então, eu gostaria aqui de pedir à prefeitura, diz que a prefeitura já mandou um guarda lá, mas não armado. E também gostaria de pedir à prefeitura para que trocasse todas as fechaduras na escola. Porque há muitos pais de aluno lá que não está
mandando o filho na escola. Tem até professor que também não está indo lá, de medo. Então, tem que tomar alguma providência. Não está marcando falta para as crianças, mas eu acho que o melhor caminho é trocar todas as fechaduras da escola e colocar um guarda lá armado. Bolsonaro, como diz. Eles aumentaram a vigilância nessa escola aí, né? Isso aí está sendo investigado pela Polícia Civil, né? Com certeza deverá identificar esse pilantra que está agindo dessa forma e está atrapalhando a vida dos alunos, dos professores e até dos moradores que tem ali próximo, né? Vamos ver. Bom, o Denilson da Vistoria falou sobre a eleição do Conselho Tutelar, que foi nesse domingo, né? E teve bastante, eu fui votar lá, mas aproximadamente 4 mil eleitores estiveram lá espontaneamente. Vamos ver o que ele fala. Ontem aconteceu a eleição do Conselho Tutelar. Eu queria parabenizar em nome do presidente do CMDCA, o Paulo Cassiola, todo o conselho, toda a equipe dele pela organização da eleição. Queria também mencionar que lá esteve acompanhando a eleição o promotor Dr. Leonardo. Compareceram para a votação 3.151 pessoas, um número expressivo, sendo que não é obrigatório a votação. E parabenizar também a Guarda Municipal, em nome do Glauco, que esteve lá presente, colaborando com a organização. Não foi preciso, graças a Deus, porque não teve tumulto, não teve, foi uma eleição bem calma, pacífica, uma eleição tranquila, graças a Deus, compareceram lá pessoas civilizadas, pessoas que foram dispostas a votar realmente em seu candidato. E queria também parabenizar as pessoas eleitas, a Luciana Zanatto, em primeiro lugar, Eliana Pacheco, em segundo, Mônica Oliveira, em terceiro, Neia, do Serviço de Convivência, e a Michele Gonçalves, conselheira. E também parabenizar os suplentes, a Ana Cato, Fernanda Pura Mania, Lia Alves Bergamin, Paulo Baleiro e Lilian Pires. E os demais que não tiveram êxito aí na eleição, cabeça erguida e vida que segue, e fica para a próxima. É isso aí. A apuração foi até meia-noite, aproximadamente, do domingo, né? Com a presença do Ministério Público, né? Um negócio muito isento, tudo muito sério, né? E parabéns aí às conselheiras. A conselheiro tutelar é um cargo muito importante, né? Ele define muitas situações, tem que estar presente, tem que se dedicar, 24 horas por dia, né? Tem plantões, né? E eu trabalhei muito com conselheiro tutelar, tive sorte de trabalhar com excelentes conselheiros tutelares, né? E é importantíssimo que eles sejam agora eleitos, né? Naquele tempo era escolhido, agora é eleito pela população, né? É muito legal isso aí, né? E vamos torcer para que eles tenham um mandato que seja firme, que seja coeso e que realmente procure ajudar, né, as pessoas, principalmente as crianças, né, os adolescentes que estão em situação de risco. Bom, nós tivemos ontem uma reunião do CONSEG lá no Distrito Potunduva. Essa reunião estava presente o pastor Wagner, que é presidente da Associação dos Moradores lá do Distrito Potunduva, o Danilo, que é diretor do CONSEG, o Ricardo Bertolotto, que é lá do comércio local, né? O Paulo Vitório, que foi subprefeito e é comerciante, o Paulo Valentim, que é comerciante, né? O Nivaldo, que é contador lá, tem escritório, o Sargento Moreira, né? E eu sou o presidente lá. Essa reunião foi muito importante, nós discutimos diversos assuntos, né? Inclusive um problema do prolongamento lá da vicinal, a Avenida Santa Catarina, vir até o condomínio Portal das Araras. Isso aí ficou decidido nessa reunião, porque nós já fizemos o ofício em novembro do ano passado e foi dito que estava em estudo. Então essa reunião ficou decidido que nós vamos apelar ao Ministério Público. Então o CONSEG já está preparando um ofício, encaminhando cópias dos documentos atinentes, para que o Ministério Público resolva
ou pelo menos tente resolver junto à administração, um problema que é simples até, mas que o administrador não consegue dar solução. O problema é que domingo passado nós tivemos um acidente grave ali, já ocorreram outros acidentes, risco de ocorrer acidentes gravíssimos, pois tem uma igreja evangélica lá que fica tranquilamente mais de 100 carros estacionados ali no entorno, né? E pessoas que transitam ali, que passam por ali o tempo todo, né? Então o risco é grande de acidentes graves. E um projeto simples, né? Que é prolongar uma avenida e colocar faixas de segurança, limitar a velocidade a 40 km por hora, isso não é feito. Não é feito. Faz um ano que está em estudo, né? Esse estudo não acaba. Não dá para dizer que não tem dinheiro. Claro que tem dinheiro, não é nada ali. Não vai gastar nada, né? Não tem por que dizer que vai gastar uma fortuna para fazer ali uma ilha e colocar uma sinalização. Vai economizar despesas no hospital, vai economizar choro de vítimas, vai economizar muita coisa aí que a gente sabe que ali está propenso ao acidente o tempo todo, né? Isso foi colocado e já está sendo providenciado ofício ao Ministério Público, ao Dr. Luiz Fernando Rosseto, né? Agora também nós temos um problema muito sério lá, que a associação colocou, que é a Escola Frei Galvão. A Escola Frei Galvão, ela é uma escola estadual que abriga mais de 1.100 alunos. Essa escola está sem funcionários, literalmente sem funcionários. Professores, tem um mínimo de professor, os outros são substitutos, e eles, até para encontrar professor substituto, estão encontrando dificuldade, né? E o problema maior é o entorno da escola, que os vagabundos, os usuários de drogas, estão frequentando o entorno da escola, trazendo problemas e preocupações para os pais, né? O relato de uma funcionária da escola diz que um indivíduo entrou lá fumando maconha, porque não tem inspetor de aluno, e procurando um colega, queria entrar na sala de aula para chamar o colega dele, para tirar da sala de aula, né? Nós tivemos há 2, 3 meses atrás, uma menina de 12 anos que foi estuprada, ela foi alcoolizada, ela e o irmão, e foi violentada, né? O processo está correndo. E o pior, essa mãe teve que tirar a filha dessa escola. Por quê? Porque o indivíduo que abusou da filha frequenta lá frente da escola e continua frequentando. Então, quer dizer, essa é a situação dessa escola. Então, foi colocado que falamos lá com o representante do Capitão Perpétuo, né, porque existem horários que necessita da polícia militar lá. E nós vamos falar com o doutor Euclides, porque também necessita muito da polícia civil fazer rondas e investigações lá para diminuir esse tipo de ação desses vagabundos e também usuários de drogas e, quiçá, até traficantes, porque eles ficam ali em volta, né, da escola. A escola está sem funcionários, né? Nós estamos no Euconseg, está oficiando para a diretoria de ensino, né, e para o Ministério Público, para que tome providências de que arrume funcionários para a escola. Tem que ter uma solução para isso, né? Como é que a escola com 1.100 alunos não tem funcionário? É um absurdo isso, né? E a diretoria de ensino também, eu não consigo entender, sabe? Porque existe a diretoria de ensino que é para isso, né? Ela está ali para administrar situações. E a situação chega nesse ponto, e o que está fazendo a diretoria de ensino? É importante a gente saber. O que está fazendo a diretoria de ensino? Né? Tinha que estar presente, tinha que estar resolvendo. Não pode chegar nesse ponto, né? A administração, seja ela do que for, ela tem que ir prevendo e resolvendo os problemas, né? Imagina uma escola com 1.100 alunos passando por isso, né? E os pais que estão trabalhando, preocupados com o filho que está lá, com um monte de vagabundo em volta, querendo assediar seus filhos. Não é verdade? Então vamos ver, nós vamos falar com o doutor Euclides. Ontem nós falamos com o sargento que estava presente na reunião, né? Isso consegue estar tentando resolver,
né? E também o Ministério Público vai entrar nessa para poder resolver esse problema, porque é muito sério, né? Preocupante, né? E precisa de solução, né? Não adianta ter lá delegacia de ensino, diretoria de ensino, é tudo muito bonito, mas não funciona. Prova que não funciona está lá. 1.100 alunos sem o mínimo de funcionário para poder tocar a escola. Os professores também, deficiência total de professores. Então, quer dizer, né, é muito difícil, é muito complicado. Bom, nós vamos à previsão do tempo agora. A previsão do tempo para esta quarta-feira, dia 9 de outubro, em Jaú, terá dia de sol com algumas nuvens e névoa ao amanhecer e à noite com poucas nuvens. Mínima de 18 graus, máxima de 30 graus. Tomara que não ocorra mais queimadas, né? Chega de queimada. Nós queremos agradecer as pessoas que estão nos assistindo pelo canal 4 e também pela live do Facebook. E que deram uma curtida lá. Então nós temos aqui os nomes e vamos agradecer a todos que curtiram. A Hilary Araújo, Ivan Souza, a Rosângela Branca Leão, a Jailda Gil, a Alzira Batista, Odaís Abreu, Mestre Pezinho, Marina Franquim, Frachim Neri, Jefferson Rosa, Cristian Melo, Tiago Soares, o Edson Oliveira lá de Jataizinho, no Paraná, Sidney Fernandes, Alexandre Cardoso, Lúcio Ortigosa, Thelma Gurizan, o Alcides Bernardi, provedor da Santa Casa, a Dinanira Amaral, da Omni, Fernando Pagriuso, doutor Fernando, grande abraço, doutor, que nos assiste pelo canal 4 da TV Local, o Israel Ficho. Obrigado a todos. Nós estamos encerrando o Jornal da Gente agora e agradecemos a todos que nos assistiram e até amanhã, se Deus quiser. Um abraço.